Fala galera, beleza? Hoje eu tô feliz, tô numa alegria contagiante. Conversei com a minha mãe, ela falou que tá 40 graus aí no Brasil. Eu fui sair hoje cedo aqui na Inglaterra, coisa boa, -5. Eu tô assim numa felicidade que vocês não têm ideia. Galera no Brasil reclamando de 40 graus. E a gente aqui com o carro todo congelado. Olha que beleza. Olha o vidro da frente, que beleza, ó, pra dirigir. -5. Oh, coisa boa. Possivelmente gelo. Dirija com cuidado. E agora, faz como? 40 graus. Aqui, ó. Descongelante. Aí que beleza, ó. Taca produto pra tentar resolver isso aqui, ó. O produto pega, congela também, ó. Uma beleza. Coisa boa. Sair com o carro de manhã, ó. E raspar o carro, olha que coisa boa. Ó, dentro do carro, cheio de gelo. Ó, delícia, logo cedo, hein? Coisa boa. E depois que você descongela o carro, você fica de boa? Obviamente não, tu tá dirigindo do lado direito, do lado errado. Os caras param o carro em qualquer lugar, ó. Que beleza. Aí, ó. Você dirige do lado esquerdo da pista. Tá tudo errado, ó. Lado direito do carro. Troca a marcha com a mão esquerda. Olha aí que coisa boa. Sensacional. Que a gente não faz por dinheiro, velho? E galera, hoje eu trago pra vocês esses dois carinhas aqui. Esse aqui é o ACU 5075B V2 Drácula TEM. Este aqui de baixo, TKL, é o ACU 3087 DS V2. Eu vou trazer no primeiro vídeo o review deste cara aqui. Um teclado bem bacana. Ele é gasket de fábrica. Vem com switches ACU, Yellow, V3, pré-lubados, tem Trimode, tem um RGB bem legal, tanto aqui nas teclas quanto na lateral. Este aqui é um teclado excelente, eu vou deixar os detalhes dele todo originalzinho aí para vocês. No segundo vídeo, a gente vai trazer este cara aqui. Este teclado foi um presente da patroa, um teclado excelente também, eu gosto bastante desse teclado. Vou falar para vocês, ele passa uma sensação de robustez muito grande, também tem switches muito bons, tem uma sensação de digitar muito boa. Então hoje a gente vai fazer o review original desses teclados. No momento que você está assistindo esse vídeo, galera, esses teclados já foram modados, tá? Então eu abri, eu fiz tape mode, eu fiz lubrificação de switch. A gente certamente já melhorou esses teclados. E este é o assunto do meu guia completo com tudo que você precisa saber sobre teclados mecânicos, parte 3 avançado. Então assiste esse vídeo aqui, você vai conhecer o teclado original, do jeitinho que ele saiu lá da ACU, e depois dá um pulinho lá na parte 3 avançado do meu guia de teclados para ver todas as mods que eu fiz aqui e como é que esses teclados melhoraram ainda mais. Galera, dá aquele joinha para fortalecer a amizade, comenta qualquer coisa aí, Team ACU, curte o vídeo, se inscreve, dá aquele joinha para fortalecer a amizade. E bora lá. Fala galera! Agora vamos para o review do ACU 30
87 DS V2 neste tema Horizon. Um teclado, na minha opinião, muito bonito. Eu gosto muito desse teclado. Eu acho o visual dele assim sensacional. A carcaça dele aqui toda azul, combinando com as teclas, muito bonito. Este teclado aqui foi um presente da patroa, então já aproveito para deixar aí um te amo para ela. Muito legal. Vamos primeiro dar uma analisada aqui na caixa dele. Ó, galera, primeiro ele vem aqui com essa parte cobrindo a caixa, muito bacaninha. Vamos colocar ela aqui do lado. Vamos abrir a caixa aqui, ó. Aqui dentro temos, ó, o protetor contra poeira, bem bacana. Um removedor de keycaps. O manual, aqui em inglês e chinês. Ele não vem com removedor de switches, pessoal, porque esse teclado não é hot swappable. A gente vai ver isso, tá? Mas para você que já deve estar se perguntando, mais essas duas caixinhas aqui, que agora a gente vai olhar o que vem aqui dentro. Vamos jogar a caixa aqui do lado, ó. Primeira caixinha, vamos abrir aqui o cabo. Um lado é USB. O outro é USB-C, para ir no teclado e aqui no PC. Um cabo bem padrão assim, ó. Cabo bem interessante. Mais nada aqui. Aqui, pessoal, ó, várias keycaps extras. Caso você queira deixar ele um pouco mais amarelo. Ou deixar ele apenas no tom azul e no tom preto aqui. Umas keycaps bem legais, é bem bacana vir esse número de keycap adicional. E agora, vamos lá dar uma olhadinha nesse teclado aqui. Pessoal, primeira coisa, tá? Este teclado é apenas no cabo. Então, se você olhar aqui atrás, ó, ele tem um desenho para você passar o cabo aqui. Ou você pode vir com o cabo pela frente. Ele fica bem no meio, a entrada, ó, bem no meio do teclado. Virando ele aqui, ó, pezinho com 2 níveis de regulagem de altura. E é basicamente isso. Galera, este é o teclado com o melhor plástico dos teclados que eu tenho. Ele é um plástico assim muito robusto. Ele passa uma sensação assim muito boa. Ele tem uma cor azulada muito bonita, como vocês estão vendo aí. Então, em termos de qualidade de material, de qualidade desse plástico aqui, é muito bacana. Ele passa uma impressão de ser um teclado assim muito robusto. Se eu tentar torcer aqui, ó, ele nem mexe. Então, assim, é um teclado que passa uma sensação assim de robustez, tá? Se eu tivesse uma palavra para dar para esse teclado aqui, é robustez. Ele é um teclado que realmente parece assim muito forte, muito bem construído, tá? Vamos começar a remover as teclas aqui para a gente ver o que está aqui por baixo. Então vamos lá, remover uma dessa aqui, uma dessa aqui. E vamos remover este Enter aqui, ó. Então vamos lá, ó. Primeiramente, todas as teclas aqui, material PBT, Double Shot, são teclas, ó, bem bonitas. Elas têm realmente uma aparência assim, ó, de bastante qualidade. São teclas de perfil meio baixo, ó, como você pode ver, alguma delas, ó, tem o perfil bem baixo. Muito legal, o perfil delas é muito bacana. Os estabilizadores, pessoal, ó, muito bem instalados. São estabilizadores bons. Não são aqueles estabilizadores basicões, não. Ali dentro dá para ver que tem um pouquinho de lube. Então eles são lubados de fábrica. O switch, pessoal, é um Aco Blue, aparentemente lubado de fábrica. Só que um dos únicos defeitos desse teclado é que eles não são hot swap. Então eu não consigo tirar
esse switch daqui. Tá? Se eu pegar aqui e puxar ele, tudo que eu vou conseguir fazer é quebrar o switch, porque ele é soldado na placa PCB. Então a única coisa que eu gostaria mais nesse teclado é que eles fossem hot swappable, tá? Mas assim, são switches excelentes, switches muito bons, não tenho o que reclamar, tá? São switches de excelente qualidade. Pessoal, qual conclusão que eu chego sobre esse teclado? Primeiro, para mim, o defeitinho que ele tem é não ser hot swap. Eu gostaria de poder tirar esses switches daqui e fazer uma lubagenzinha neles. Porém, são switches excelentes, pelo jeito já são lubados de fábrica, então até aí sensacional. Eu sou entusiasta, então eu gosto de dar aquela fuçada a mais, mas eu devo admitir que esses switches já são muito bons. Então o fato deles não saírem daí nem é um problema tão grande assim. No caso deste aqui, ele não vem com retroiluminação. Então esse meu modelo ele não tem iluminação nenhuma, o que para mim não é um problema. Eu tenho uma luz bem legal em cima da minha mesa aqui e ele é muito bonito. Você tem uma versão dele que é iluminada. Então se você faz muita questão do RGB, procure a versão dele que tem iluminação, tá? Uma coisa que eu gosto desse teclado aqui, pessoal, é que ele tem uma sensação de robustez. Assim, ele é um teclado parrudo, ele é um teclado forte, ele tem um plástico aqui, ó, muito bem assim, com uma sensação muito boa. Ele é pesado, por ser um teclado em plástico. Você não consegue dobrar ele, ele é um teclado assim, parrudo, ele realmente passa uma sensação de teclado forte, tá? Então se você é gamer, você é daqueles cara que de vez em quando perde a cabeça, esmurra o teclado, você vai quebrar a sua mão, tá? Porque realmente esse cara aqui é um cara assim que ele dá uma sensação muito boa. Galera, eu vou abrir esse teclado, vou fazer a mod dele. Este conteúdo estará no meu guia com tudo que você precisa saber sobre teclados mecânicos, parte 3, avançado. Este vídeo já está disponível no canal, então se você quiser assistir, ver esse teclado por dentro, ver as mods e saber exatamente como que esse teclado é construído, dá uma olhada lá. E galera, essa construção robusta com este plástico forte, resistente, ele se traduz no som do teclado. Esse teclado tem um som assim, ó, bem de marretada, tá? Ele tem um som alto, não é um som fino, ele é um som um pouquinho mais folk, ele é um som mais encorpado, ele tem um som assim muito bacana. E quando você digita, até a pressão das teclas, ela é um pouco mais pesada. Nesse teclado, cara, é como se você estivesse batendo um martelo, entendeu? Ele realmente é... Tudo aqui, inclusive a digitação dele é parruda, tá? Eu gosto bastante, eu tenho mãos grandes, gordas. Então esse teclado pra mim... Cara, é sensacional, eu adoro isso aqui, tá? Ele tem assim uma sensação realmente de muita robustez, tá? A palavra para esse cara aqui é robustez. Galera, se inscreve no canal, deixa aquele joinha aí para fortalecer a amizade. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!